Ok. A melhor picarice. Esse mapa. Ah, botaram esse mapa, cara. Quem é que bota esse mapa, cara? Pelo amor de Jesus Cristo, velho. Vamos ver se tem Ring. Não tem. Spirit. Parabéns, é isso aí. Ok. Deixa eu interagir com o meu coisa aqui. Onde é que tava, velho? Ok. Nossa, ela errou, velho. Como assim? Ok. Dois gens? Nossa. Achei que ela ia rushar, mano. Ela tava tão desesperada. Três? Não, pera aí. Peraí, tem algo errado. Nossa, quatro? Como assim, velho? Peraí. Calma, nega. Tu não tá vendo que tem hacker na partida, não? Vai, cadê o último gen? Vai. Não tá vendo que tem hacker na partida? Tipo, tá, a partida acabou já, velho. Pronto. Ah... Olha o maluco. E abriu o portão. Cara. Ah, não. Ela me curou insta. É assim que tá sobrevivente em 2021, tá? No Dead by Daylight. É assim. Esse cara tá de hack, mas... Eu não queria escapar. Eu definitivamente não queria escapar, mas... Eu vou. Eu vou pra ver a tela desse cara, tá? Pra poder ver a tela desse cara. Tipo, eu sei que eu meti uma pallet ali totalmente nada a ver e tal, porque eu achei que ela ia rushar, porque ela tava tão desesperada no primeiro hit ali que ela errou, achei que ela já ia rushar direto a pallet. Jogou bem ela, mas... Depois eu perdi o tesão de jogar, porque todos os geradores estavam poupando, velho. Olha isso. Mãe Teresa aí, ó. A lanterna não segue a Insta também? Caralho, velho. Ai, mano. Ok. Provavelmente esse cara botou RPD, velho. Noed. Mas de que adianta Noed se o cara levanta a Insta, tá ligado? Olha isso! O hack tem tudo, velho. Tem no clip, tem. Os caralho é quatro, velho. Ah, na moral, mano. Na moral. Desculpa, mano. Desculpa. Ah. Hack. Vou denunciar o maluco aqui. Porque não tem nem, né? Nossa, a Spirit tava full tryhardona, tá ligado? Na build tryhard dela, mas. Fuck, mano.